Manhã da terça-feira da quinta semana da Páscoa. Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, lugar que nos encontramos como peregrinos, mas também como família do Senhor. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Saudação fraterna a você, peregrino, que se encontra aqui nesta capela de São José, e você que reza conosco também em sua casa na manhã deste dia. Que o teu coração esteja em paz. Saudemos Nossa Senhora, estamos em sua casa, ela nos acolhe. Por isso, rezemos a saudação a Maria, própria deste tempo da Páscoa. Rainha do céu, alegrai-vos. Aleluia. Por quem merecestes trazer em vosso puríssimo seio. Aleluia. Ressuscitou, como disse. Aleluia. Rogai a Deus por nós. Aleluia. Exultai e alegrai-vos, ó Virgem Maria. Aleluia. Porque o Senhor ressuscitou verdadeiramente. Aleluia. Oremos. Ó Deus, que vos dignastes alegrar o mundo com a ressurreição de vosso Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, concedei-nos, vos suplicamos, que por sua Mãe, a Virgem Maria, alcancemos a alegria da vida eterna. Pelo mesmo Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Acolhemos então todos vocês, acolhemos Padre Sérgio, lá de Sete Lagoas, que concelebra conosco esta Eucaristia. Rezamos na sua intenção, nas intenções que estão aqui pertinho da imagem de São José. Pedimos também a bênção de Deus para os missionários redentoristas que têm hoje o seu natalício sacerdotal, né? Aniversário de sua ordenação sacerdotal. Padre Marcelo Conceição Araújo e Padre Luiz Camilo Júnior, missionários redentoristas, que Deus os abençoe. E unidos na fé do Cristo ressuscitado, iniciemos com fervor nossa celebração cantando. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Todos juntos. O ressuscitado vive entre nós. Amém, aleluia. Não temais, irmãos, eu estive morto, mas agora vivo, vivo para sempre. Amém. O ressuscitado vive entre nós. Amém. Aleluia. O ressuscitado vive entre nós. Amém. Nesta casa de Nossa Senhora, nós rezamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, a graça e a paz, o amor, a bondade daquele que é, que era e que vem, estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Nossa Senhora nos ensina que diante de Deus devemos sempre ser humildes. Ser humilde diante de Deus, também ser humilde diante do irmão, para que alcancemos a paz. A misericórdia nos traz a paz. E essa mesma paz que devemos e precisamos ser onde estivermos. Diante das divisões entre nós, diante do pecado que nos separa e não nos une, peçamos perdão a Nosso Senhor. Música.
piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Senhor, tende piedade de nós, Cristo. Nossa Páscoa, tende piedade de nós, Cristo, tende piedade de nós, Cristo. Pedindo perdão, Senhor, tende piedade de nós. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados, nos dê a paz e nos conduza à vida eterna. Oremos. Ó Deus, na ressurreição de Cristo, vós nos renovais para a vida eterna. Dai ao vosso povo constância na fé e na esperança, para que jamais duvide do cumprimento das promessas que fizestes. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo por todos os séculos dos séculos. Amém. Podem sentar-se. Coração aberto, ouvindo, acolhendo, meditando, o Senhor que se comunica conosco e nos fala por sua palavra. Leitura dos Atos dos Apóstolos. Naqueles dias, de Antioquia e Icônio, chegaram judeus que convenceram as multidões. Então, apedrejaram Paulo e arrastaram-no para fora da cidade, pensando que ele estivesse morto. Mas, enquanto os discípulos o rodeavam, Paulo levantou-se e entrou na cidade. No dia seguinte, partiu para Derbe com Barnabé. Depois de terem pregado o Evangelho naquela cidade e feito muitos discípulos, voltaram para Listra, Icônio e Antioquia. Encorajando os discípulos, eles os exortavam a permanecerem firmes na fé, dizendo-lhes: é preciso que passemos por muitos sofrimentos para entrar no reino de Deus. Os apóstolos designaram presbíteros para cada comunidade. Com orações e jejuns, eles os confiavam ao Senhor, em quem haviam acreditado. Em seguida, atravessando a Pisídia, chegaram a Panfília. Anunciaram a palavra em Perge e depois desceram para Atalaia. Dali embarcaram para Antioquia, de onde tinham saído, entregues à graça de Deus, para o trabalho que haviam realizado. Chegando ali, reuniram a comunidade. Contaram-lhe tudo o que Deus fizera por meio deles e como havia aberto a porta da fé para os pagãos. E passaram, então, algum tempo com os discípulos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Deus.
Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que vossas obras, ó Senhor, vos glorifiquem, e os vossos santos com louvores vos bendigam. Narrem a glória e o esplendor do vosso reino e saibam proclamar vosso poder. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Para espalhar vossos prodígios entre os homens e o fulgor de vosso reino esplendoroso. O vosso reino é um reino para sempre, vosso poder de geração em geração. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Que a minha boca cante a glória do Senhor, e que bendiga todo ser seu nome santo, desde agora, para sempre e pelos séculos. Ó Senhor, vossos amigos, anunciem vosso reino glorioso. Preciso que Cristo sofresse e ressuscitasse dos mortos para entrar em sua glória. Aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo São João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: deixo-vos a paz, a minha paz eu vos dou, mas não a dou como no mundo. Não se perturbe, nem se intimide o vosso coração. Ouvistes que eu vos disse: vou, mas voltarei a vós. Se me amasseis, ficaríeis alegres, porque eu vou para o Pai, pois o Pai é maior do que eu. Disse-vos isto agora, antes que aconteça, para que, quando acontecer, vós acrediteis. Já não falarei muito convosco, pois o chefe deste mundo vem. Ele não tem poder sobre mim, mas para que o mundo reconheça que eu amo o Pai. Eu procedo conforme o Pai me ordenou. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Palavra do Senhor que nós acabamos de ouvir, proclamada entre nós pelo Padre Sérgio. Que esta palavra ressoe profundamente em nosso coração, todos nós que aqui estamos na manhã deste dia, e também daqueles que rezam conosco lá em casa.
Nós vivemos esse tempo tão bonito da Páscoa. E como é bom a gente ir banhando-se da ressurreição de Jesus. Como é bom a gente ir mergulhando profundamente no mistério da ressurreição do Cristo. Para que sejamos, de fato, um povo de ressuscitados. E um povo que deseja a paz. Um povo de ressuscitado que aprendeu a abraçar a paz e aprendeu a recusar a divisão, a falta de solidariedade, a falta de amor. Um povo de ressuscitado que abraça a dignidade da vida e compreende a vida como dom de Deus, como presente de Deus, como dádiva de Deus. Esse é um povo de ressuscitados. Um povo de ressuscitados que não tem medo de ser uma igreja viva, comprometida, uma igreja aliança, uma igreja que se abre para a história, para ser luz no meio da história, no meio do mundo. Os Atos dos Apóstolos, que estamos meditando durante o tempo pascal, e que cada um de nós deveria tê-lo como livro de cabeceira, força de expressão. Mas sim como livro de cabeceira para a gente ir aprendendo como que a comunidade nascente, as primeiras comunidades, começaram a viver intensamente a sua fé em torno do ressuscitado. É um livro de catequese eclesiológica, é um livro de catequese de comunidade. E a gente tem que saber, então, escolher qual voz eu quero que ressoe dentro de mim. E certamente, todos nós temos nossos desejos bons, e certamente cada um de nós é capaz de entender o quanto precisamos da paz. A gente olha para as primeiras comunidades e a gente vê nos relatos dos Atos dos Apóstolos como que a paz vai penetrando a vida das pessoas, como que elas vão se abrindo para a verdade de Cristo e vão se unindo com os irmãos. Claro, quando o coração se abre para Deus, ele tem de estar aberto para o irmão. Se o coração está fechado para o irmão, não adianta você dizer ou eu dizer que está aberto para Deus, porque eu sou mentiroso ou mentirosa. O amor de Deus e a sua paz passam pela vida do irmão. O amor para com Deus passa pela vida do irmão e da irmã. O amor e a paz para com o irmão e a irmã passam pela vida do irmão. O Evangelho nos fala da paz. O shalom, na língua hebraica, a palavra paz, mas não é uma paz de bem-estar pessoal tão somente. Também essa, eu acho. Mas não somente esta. A paz é muito mais. A paz é a plenitude da vida. Quando Cristo se apresenta e diz para os discípulos, Shalom, paz, ele está dizendo, eu sou a paz.
Eu sou a plenitude desta paz, porque a paz é a plenitude da vida. Por isso que, sabiamente, a Igreja nos faz rezar no rito da comunhão, a oração da paz. Mas então não vamos entender essa paz como apenas um conforto pessoal, até diria como uma satisfação psicológica. Deus às vezes pode até trabalhar por aí, né? Deus tem seus caminhos para cada um de nós. Mas a paz dele não é isto, é muito mais. É viver mergulhado inteiramente no seu amor. Isto é ter a paz. Coisas tristes acontecem entre os cristãos que querem uma igreja deste jeito e deste outro jeito. Cristãos que criam divisões nas comunidades porque fulano não pensa como eu. Como a triste expressão que a gente às vezes escuta: este Papa não me representa. Não representa mesmo você. Não representa, ele é representante de Cristo, não de você. Porque quer uma igreja à sua moda. E não conforme o Evangelho ensina para nós. Quer ter paz? Seja solidário. Quer ter paz? Seja uma igreja do Cristo hoje, do Concílio Vaticano II. Não invente outra igreja porque não existe. É a igreja da comunhão, da solidariedade, da fraternidade. Esta é a igreja de Jesus. Quando eu quero que sejam as coisas conforme eu penso, eu quero uma igreja a meu modo. Eu tenho que ser esta igreja de Jesus, a de um povo de ressuscitados. E quem ressuscita com ele, é porque morreu com ele. Quem morre com ele, ressuscita com ele e tem a plenitude da vida. Morrer para tantas incoerências, para tantas coisas que vão trazendo divisões entre nós. Ame o Cristo, que é a paz. Ame esta igreja, que é sacramento do reino de Deus e que me aponta o caminho a seguir nos dias de hoje. Que Maria Santíssima, a mãe do ressuscitado, nos torne de verdades firmes na fé no ressuscitado, para que sejamos um povo de ressuscitados. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Somos igreja orante. Fiquemos em pé para rezarmos. A nossa prece. E quem reza, suplica, é porque sabe que a vida nossa depende de Deus. E está em Deus. Por isso, confiantes, coloquemos no Senhor nossa prece e digamos: Deus, nossa paz, ouvi-nos. Deus, nossa paz, ouvi-nos. Por todos os que trabalham em favor da vida e da paz, rezemos. Deus, nossa paz, ouvi-nos. Por todos que estendem suas mãos para apoiar e socorrer os necessitados, rezemos. Deus, nossa paz, ouvi-nos. Por nossa comunidade, para que seja perseverante na palavra da vida, rezemos. Deus, nossa paz, ouvi-nos. Por todos os que procuram meditar diariamente o Evangelho, fortalecendo sua fé, rezemos. Deus, nossa paz, ouvi-nos. Coloque no Senhor a sua prece, né? Cada um de nós tem sua necessidade. Fale com Deus. Ele pode não nos dar o que pedimos, mas
jamais deixará de nos dar o que nos é necessário. Que o Senhor acolha esta prece do seu coração, a prece que rezamos em comum, em comunidade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Podem sentar-se. Sobre o altar, pão e vinho, nós vamos oferecer também a nossa vida, colocando todo o nosso ser no coração do Senhor, junto com o pão e o vinho, enquanto cantamos. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Em toda pequena oferta, na força da união, no pobre que se liberta, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Na mão que foi estendida, no dom da libertação, nascendo uma nova vida, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Nas flores oferecidas e quando se dá perdão, nas dores compadecidas, eu vejo ressurreição. Eu creio no mundo novo, pois Cristo ressuscitou. Eu vejo sua luz no povo, por isso alegre sou. Irmãos e irmãs, rezemos para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba o Senhor por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a sua santa igreja. Aceitai, Senhor, os dons da vossa igreja em festa e concedei o fruto da eterna alegria a quem destes motivo de tão grande júbilo. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação proclamar vossa glória, ó Pai, em todo o tempo. Mas com maior júbilo louvar-vos neste tempo, porque Cristo, nossa Páscoa, foi imolado. Por ele, os filhos da luz nascem para a vida eterna e para os vossos fiéis. Abrem-se as portas do reino dos céus. Nossa morte foi redimida pela sua, e na sua ressurreição ressurgiu a vida para todos. Por isso, transbordando de alegria pascal, exulta a criação por toda a terra. Também as virtudes celestes e as potestades angélicas proclamam um hino à vossa glória, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo. O céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito,
a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, deu graças, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta. Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também da vossa misericórdia, os nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição, nossos parentes, amigos, familiares e todos que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, a Senhora Aparecida, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda
do nosso Salvador, o Senhor Jesus Cristo. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. E que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu vos dou a minha paz. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o nosso pecado e o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo do Cristo que vamos receber, nos guarde para a vida eterna. Amém. Você que vai comungar, se aproximando dos ministros, estendendo sua mão e comungando imediatamente. Enquanto isso, vamos também cantar. E nós com Ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou, e nós com Ele, aleluia, aleluia. Bendito seja o Pai de Jesus, que nos cobriu de bênçãos celestes. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Nós os louvamos e bendizemos, porque a luz de Jesus dissipou nossas trevas. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Nós os louvamos e bendizemos, porque nós derramastes o Espírito Santo. Cristo ressuscitou e nós com Ele, aleluia, aleluia. Se morremos com Cristo, cremos que também viveremos com Ele, aleluia. Oremos. Senhor, olhai com bondade o vosso povo e fazei chegar à incorruptível ressurreição da carne aqueles que renovastes pelos sacramentos da vida eterna. Por Cristo
nosso Senhor. Amém. Nós estamos encerrando o mês de abril. Amanhã iniciamos mês de maio, mês de Nossa Senhora. Iniciamos também com São José, padroeiro dos trabalhadores, né? São José operário. E vamos agora também fazer o nosso momento orante com São José, ele que também foi escolhido por Deus e foi um grande colaborador para que a salvação se realizasse entre nós, porque assim Deus quis. Por isso, o próprio Senhor confiou sua casa a José. Cantemos. Vinde alegres, cantemos, a Deus demos louvor. A um Pai exaltemos, sempre com mais fervor. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Fervor. Coloque seu agradecimento, sua intenção aos pés de São José, para que ele leve até junto de Jesus e para que Jesus, em sua misericórdia, continue a nos dar o seu auxílio, seu amor, sua bondade. Aqui estão as intenções todas que vocês peregrinos foram deixando e que colocamos aqui aos pés de São José. Salve, guardião do Redentor e esposo da Virgem Maria, a vós Deus confiou seu Filho. Em vós Maria depositou sua confiança. Convosco Cristo tornou-se homem. Ó bem-aventurado José, mostrai-vos Pai também para nós e guiai-nos no caminho da vida. Alcançai-nos graça, misericórdia, paz e coragem. Defendei-nos, livrai-nos de todo o mal. Amém. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor. Aumentai fervor. E nós rezamos por toda a igreja, porque São José é patrono da igreja do mundo inteiro. Rezamos por nossas famílias, porque ele é também patrono de nossas famílias. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. E para a nossa meditação no dia de hoje, lembramos o Evangelho que nós ouvimos, que veio nos falar da paz. O próprio Cristo que vai dizer no meio dos discípulos: Shalom, paz, plenitude da vida. Que esta paz se realize em nós e que nós sejamos passadores da paz. Cantemos. São José, a vós nosso amor, sede nosso bom protetor, aumentai o nosso fervor. São José, membro da Sagrada Família e padroeiro da Igreja,
avisado por Deus, ainda de noite deixastes tudo em vossa pátria e fugistes para o Egito a fim de salvar a vida de Jesus, menino, ameaçado de morte. Dai-nos participar deste vosso amor e cuidado pela vida, principalmente quando ameaçada. E com vossa esposa, Nossa Senhora, ensinai-nos a fazer de Jesus o centro e o coração de cada uma de nossas famílias e de nossas comunidades. Amém. Amém. Rogai por nós, ó São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Onde está José, está também Maria, porque este casal nunca viveu separado, sempre unido, por causa de Deus, por causa do reino, por causa do chamado. Consagremos-nos a Nossa Senhora cantando. Hoje é o Dia Nacional da Mulher. Que Nossa Senhora, então, abençoe você, mulher, e que a sua dignidade seja amada e respeitada, que você, mulher, seja também um sinal da ternura e da bondade de Deus, vivendo com dignidade sua missão de mãe, de mulher, de esposa, de trabalhadora. Deus fez você com a mesma dignidade que o homem. Os dois foram criados na mesma dignidade. Não existe um melhor ou maior que o outro. Somos chamados para a comunhão. Que Deus abençoe então você. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Mãe, Rainha e Padroeira, por intercessão de São José, esposo de Maria, que venha sobre todos a saúde e a paz, e a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Que a bênção de Deus permaneça com você, em sua casa, em seu coração, hoje e sempre. Amém. Saudemos Nossa Senhora. Saudemos São José. Obrigado pela sua presença, viu? Cuide do santuário, ele é seu. Que você tenha a paz, que o teu coração esteja em paz. Ide e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Obrigado, Padre Sérgio, por sua presença e que Deus abençoe sua paróquia, seu trabalho. Santa Mãe Maria, nesta travessia, cubra-nos teu manto cordianil. Guarda nossa vida, Mãe Aparecida,
Santa Padre.